Pacaembu num dia de festa e decisão. Disputava-se o título paulista de 1959. Tanto Palmeiras quanto seu adversário, o grande Santos, tinham condições de levantar o campeonato. O torcedor haveria de assistir a um desses jogos de lembrar para toda a vida. Os capitães Zito e Juninho, duas glórias do futebol brasileiro. O esquadrão de Vila Belmiro já era aquela força quase imbatível, mas a equipe palmeirense também desfrutava de grande prestígio, praticando um futebol de conjunto. O Santos de muitos craques e um ataque arrasador. Dorval, Coutinho, Pelé, Jair da Rosa Pinto e Pepe. Durante muitos anos, ninguém seguraria a equipe de Pelé. Santos, primeiro gol, Pelé. Arrasador o quadro do Santos, mas o Palmeiras não se intimida e vai à frente sob a liderança de seu capitão, e é o próprio Julinho quem empata a partida. O clássico decisivo do Campeonato Paulista ia pegar fogo no segundo tempo. Julinho jogava o fino e animava seus companheiros. Segundo gol do Palmeiras. E quase os esmeraldinos aumentavam a vantagem. E a festa da vitória. Palmeiras, campeão paulista de 59. O técnico Oswaldo Brandão era carregado em triunfo. E a camisa de Julinho disputada pelos palmeirenses.